rapaziada, hoje nós começamos mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje, rapaziada, eu tô aqui na casa da minha tia, não é mesmo? Eu tô na casa da minha tia. E hoje, rapaziada, aí vai ser o seguinte: a gente vai passar 5 minutos num quarto aqui, ó. A gente vai passar aqui no quarto. Então, se você já tá gostando do vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal, aperte o sininho para não perder nenhum vídeo meu. E bora começar o vídeo! Eu só vivo batendo na câmera, mas não... Mas bora pro vídeo, né? Calma, deixa eu bater direito. Bora. Agora sim bati na câmera. Continuando, rapaziada. A gente vai passar 5 minutos aqui no carro. Carro não. Na cama. E bora nada, né? Rapaziada. A gente tá aqui no quarto já. A gente já tá aqui no quarto. Não é mesmo? Então, rapaziada. Aí já tá fazendo a mesma estratégia. Então a gente vai passar aqui, né? Rapaziada, aproveitando que a gente tá aqui no quarto, eu não sei se tem jogo no celular da minha tia, mas bora lá, rapaziada, a gente vai ver. Porque a gente vai ver se tem jogo ou não, rapaziada. Deixa eu posicionar a câmera aqui direitinho. Acho que não tem jogo. Acho que eu vou instalar um jogo. Acho que eu vou instalar aqui nem um jogo. Eu vou instalar um jogo aqui, rapaziada. Rapaziada, sabe que a gente tinha jogado aquele jogo de Playtime, né, rapaziada? Então, eu tô instalando. Eu tinha zerado ele também. Mas só que, rapaziada, eu não tinha... Só que eu não... Eu vou jogar... Ó, tá instalando. Eu tô instalando pelo Google. Aí, rapaziada. Aí. Tá instalando aqui. E já já a gente volta. Prontinho, rapaziada. O jogo já está instalado. E agora vocês vão ver a minha jogatina. Vocês vão ver, olha. Vou posicionar a câmera. E bora jogar. Eu vou estar jogando aqui, rapaziada. Só o negócio só demora pra carregar. Esse 3 demora mais que o 4. Bora lá jogar, né, rapaziada? Os brilhos 100%. Eu vou deixar tudo 100%. Sim. Agora, rapaziada, a gente já vai jogar. Que isso? Mano, tinha visto alguma coisa aqui. Mano, é sério. Eu escutei algum barulho daqui. Calma que eu tava jogando aqui. Eu tava fazendo. Ia ser um vídeo normal. E do nada apareceu o barulho. Bora ver.
Pra fiquinha, rapaziada. Oxi. Viu o barulho daqui, rapaziada? Tem nada. Tem um barulho daqui, mas não tem nada. Gente. Barulho mais estranho. Vai continuando. Bora continuar jogando o nosso jogo. E bora pro vídeo. Bora lá. Vou sentar aqui. E bora jogar. Então, rapaziada. Eu jogo aqui, ó. Aí eu vou clicar novo. Acho que eu vou pular o anúncio, ó. Olha como é o anúncio. Aí eu vou pulá-lo. Pronto. Pulei, rapaziada. Mano, eu tava fazendo... Mano, depois disso aí que eu acabei de fazer, do nada apareceu o barulho de novo. Eu não sei. Acho que eu vou descobrir, rapaziada. Já volto. Gente, eu acabei de ver alguma coisa passando direto com alguma coisa, rapaziada. Eu não sei quem é. Eu tinha me escondido ali. Aí eu voltei pro quarto. Eu tinha até pausado o jogo aqui, rapaziada, pra ver o que tava acontecendo. Eu não sei, mas eu vou estar encerrando aqui, rapaziada. Gente, isso foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like. Se já no canal, aperte o sininho para não perder nenhum vídeo meu. Agora vai aparecer alguma coisa estranha, eu acho, aqui na casa da minha tia. Fui. Fui.